chicas, as palavrinhas mágicas são especiais. As palavrinhas mágicas são muito legais. Vocês conhecem as palavrinhas mágicas? Quem sabe? Diz aí uma palavra mágica pra mim. Isso, obrigado, quando você quer agradecer. Ah, mas as outras eu não vou falar. Nós vamos agora observar. Tira, Dani, vai colocar aqui, ó. Pediu?
que hoje fez o que Garfield pediu? Você acha? Ele fez. Só que aí continuou a saliva incomodando Garfield, não foi? Aí, o que, que você vai fazer? Você vai fazer uma produção com essa troca de ideia. O que, que você achou de acordo com cada quadrinho? Ou seja, com a tirinha, tá bom? Mas por que, que a Tia Lisânia começou com as palavrinhas mágicas? Porque se o Garfield ele tivesse pedido com licença, Ódio, você pode afastar um pouquinho? Será que o Ódio não teria atendido, não teria percebido que ele estava incomodando com a língua, com as salivas? O que, que você acha? Acha que teria sido diferente? Eu também acho. Então, quando você, levando assim para a sua vida pessoal, para o seu dia a dia, quando você deseja algo, você pede por favor, se alguém lhe deu alguma coisa, agradeça, fale obrigado. Você chegou num ambiente que é fora da sua casa, você foi visitar um parente, dependendo do horário que você for, fale boa tarde. Tá bom? Desejo boa tarde, dependendo do horário, tá bom? Aqui é um exemplo, boa tarde. E outra coisa, essas palavras mágicas, quando nós usamos elas mesmo, diariamente, as pessoas vão achar a gente, sabe o quê? Nossa, mas o João, o Mateus, Lara, são muito educados. Nossa, mas o filho de são muito educados ou é muito educado, porque as pessoas gostam de serem o quê? Tratadas bem. Então, se você gosta de ser tratado bem, seja educado, tá? Então, meu amor, mas esse é o recado que a Tia Lisânia quer deixar, tá bom? Para a aula de hoje. Então, faça a sua produção, leia bastante gibis, livrinhos, historinhas, peça a mamãe para providenciar se você não tem, mesmo sem estar lendo convencionalmente ainda, mas quando você viaja nesse mundo da leitura, mesmo olhando as imagens, deduzindo as imagens, você vai desenvolver sua leitura, vai desenvolver o seu hábito pela leitura, tá bom? E esse hábito é o quê? Diariamente, tá bom? Parabéns para quem está lendo, para quem está fazendo as atividades corretamente, tá bom? Qualquer coisa, só um recadinho, qualquer coisa que vocês precisarem, qualquer não entendeu a aula, vai lá no Gmail, avisa a Tia Lisânia, avisa a Tia Marinalva, que nós estamos aqui para atender vocês, a Tia Lisânia já falou. Vai lá, conversa, Tia Lisânia, eu não entendi aquela aula tal, nós vamos dar outra aula, nós vamos repetir, nós vamos atender você com o maior carinho. Então, ó, beijo, até a próxima!